Em nome do Pai, do Espírito Santo. Amém. A graça do nosso Senhor Jesus Cristo, em nome do Pai, em nome do Espírito Santo, que esteja com vós. Bendito seja Deus, que é o meu nome, o Espírito Santo. Divino Espírito Santo, nós te louvamos e agradecemos. Aceitar, Senhor, estes dons são símbolo da vossa presença no meio de nós e demonstração do vosso amor sem fim. Dai-nos, Senhor, fé para acreditar sempre, esperança para caminhar na tua graça e com a tua força, e caridade para partilhar com os que mais precisam tudo o que nos dás, com abundância, alegria e amor ao próximo. Vamos cantar Bendizemos o Teu Nome. Bendizemos o Teu Nome, Pai do Céu, Virgem Maria. Leitura do livro do teu memorial. Moisés falou ao povo dizendo:
Agora escuta, Israel, as leis e os preceitos que vos dou a conhecer e pondo-os em prática, para que vivais em paz na vossa terra que vos dá o Senhor, Deus de vossos pais. Não acrescentareis nada ao que vos ordene, nem suprimireis coisa alguma, mas guardareis os mandamentos do Senhor vosso Deus, tal como eu vos prescrevo. Observai-os e pondo-os em prática. Eles serão a vossa sabedoria e a vossa prudência aos olhos dos povos, que ao ouvirem falar todas estas leis dirão: que povo tão sábio e tão prudente é esta grande nação? Qual é, na verdade, a grande nação que tem a divindade tão perto de si como está perto de nós o Senhor, nosso Deus, sempre que o invocamos? E qual é a grande nação que tem mandamentos e decretos tão justos como esta lei que hoje vos apresento? Palavra do Senhor. Graças a Deus. Quem habitará o Senhor no vosso santuário? Quem habitará o Senhor no vosso santuário? O que vive sem mancha e pratica a justiça e diz a verdade que tem no seu coração e guarda a sua língua da calúnia. Quem habitará o Senhor no vosso santuário? O que não faz mal ao seu próximo, nem ultraja o seu semelhante, o que tem por desprezível o ímpio, mas estima os que temem o Senhor. Quem habitará o Senhor no vosso santuário? O que não falta ao juramento, mesmo em seu prejuízo, e não empresta dinheiro com usura, nem aceita presentes para condenar o inocente. Quem assim proceder jamais será abalado. Quem habitará o Senhor no vosso santuário? Aleluia. Viram que alguns dos discípulos de Jesus comiam com as mãos impuras, isto é, sem as lavar. Na verdade, os fariseus e os judeus em geral não comem sem terem lavado cuidadosamente as mãos, conforme a tradição dos antigos. Ao voltarem da praça pública, não comem sem antes se terem lavado. E seguem muitos outros costumes a que se prenderam por tradição, como lavar os copos, os jarros e as vasilhas de copos. Os fariseus e os escribas perguntaram a Jesus: por que não seguem os teus discípulos a tradição dos antigos e comem sem lavar as mãos? Jesus respondeu-lhes: bem profetizou Isaías a respeito de vós, hipócritas, como está escrito: este povo honra com os lábios, mas o seu coração está longe de mim. É vão o culto que me prestam, e as doutrinas que ensinam não passam preceitos humanos. Vós deixais de lado o mandamento de Deus para vos prenderes às tradições dos homens. Depois, Jesus chamou de novo a si a multidão e começou a dizer-lhes: escutai e procurai compreender. Não há nada fora do homem que, ao entrar nele, possa tornar impuro. O que sai do homem é que o torna impuro, porque do interior do homem é que saem as más intenções, imoralidades, roubos, assassinos, adultérios, cobiças, injustiças, fraudes, devassidão, inveja, difamação, orgulho e insensatez.
Todos estes vícios saem do interior do homem e são eles que o tornam impuro. Palavra de Salmos. Glória ao Senhor. No Evangelho, esta leitura que eu também leio, Jesus faz uma advertência importante, não só nas coisas da Igreja, mas nas coisas da nossa vida, toda a nossa vida. E é isto, nós devemos ser sinceros e puros na nossa vida, verdadeiros na nossa vida. Na vida das pessoas não deve haver ambiguidades, ou seja, não deve haver mentiras. Jesus diz isto desta forma: este povo honra os lábios, mas o seu coração está longe de mim. Quer dizer assim, nós estamos a dizer uma coisa, mas cá dentro estamos a pensar outra e a fazer outra. E nós não gostamos disto. Não gostamos de ver isto nas outras pessoas e também não devemos gostar de ver isto em nós próprios. Por isso, a leitura que nós ouvimos, que a Adriana leu, é importante. Dizia ali: Deus deu-nos os seus mandamentos. Mandamentos que são pistas, são formas de nós conhecermos o caminho do bem. Nós, quando andamos na estrada, vemos os sinais, nos conduzem, nos dizem, advertem, há uma curva, há estrada apertada, etc., não é? E os mandamentos é precisamente isto, são pistas que Deus pôs na nossa vida para dizer assim: se tu queres levar uma vida dentro do bem, dentro da felicidade, deves ter estes mandamentos dentro de ti e cumpri-los do interior. Ou seja, não por obrigação, mas porque vejo que é uma coisa boa para mim. Os mandamentos de Deus. Nós dizemos a vontade de Deus. Pois Jesus diz que os mandamentos se resumem em duas coisas que todos nós concordamos: é amar a Deus sobre todas as coisas e amar-nos uns aos outros. Amar o nosso próximo como a nós mesmos. Pois, sinal disto que eu acabo de dizer, este amor que nós temos a Deus e este amor que nós temos também uns pelos outros, são as nossas festas, mesmo esta festa que estamos agora aqui a fazer, esta forma de nós participarmos na missa, olharmos por aquilo que é nosso, fazermos o possível daquilo que é nosso ser o mais agradável, dispor bem a nossa vida, facilitar a nossa vida. É esta iniciativa que nós vemos aqui, este ofertório, este cortejo de ofrendas, que depois reverterão a favor aqui desta casa, que é importante para nós, não só para as sopas do Divino Espírito Santo, mas também para as festas familiares, mais pequenas que se façam ali, os encontros que se façam, desde que sejam dentro do bem, dentro de um ambiente de fraternidade, de amizade, é sempre um bem para nós, tanto para a nossa sociedade. E é por isso que a nossa ajuda e o nosso trabalho é muito importante e nós devemos agradecer esta capacidade que temos de nos juntarmos, de celebrarmos, de convivermos a Deus. Neste caso aqui, agradecermos também a Nossa Senhora do Livramento, que é a nossa mãe, que nos protege e ajuda nestas dificuldades e circunstâncias da nossa vida. Por isso, com este espírito de agradecer a Deus tudo aquilo que Ele é e apresenta para nós, e a Nossa Senhora do Livramento, a ajuda que ela nos presta, vamos continuar a nossa Eucaristia. Vamos à Trindade Ave Maria, para as orações que eu disse no início da nossa Eucaristia, da nossa missa. Vamos pedir pelas nossas intenções também, que nós encontramos, pelas crianças, pelos jovens, pelas famílias, principalmente aquelas que estão a passar maiores dificuldades.
dificuldades da sua vida, os imigrantes, aqueles que trabalham aqui para a Igreja e também para os nossos frutos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Nossa Senhora do Livramento. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Nossa Senhora do Livramento. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Nossa Senhora do Livramento. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo pão que recebemos da vossa bondade, fruto da terra e trabalho do homem. Que nesta tarde vos apresentamos e que para nós se vai tornar a nossa vida. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo vinho que recebemos da vossa bondade e também o trabalho do homem, que nesta tarde nos apresentamos e para nós se vai tornar o caminho de salvação. Orai, irmãos, para que a vossa justiça será aceita por Deus Pai e por todos. Santificai, Senhor, a oferta que vos apresentamos e realizai em nós, com o poder da vossa graça, a redenção que celebramos nestes mistérios. Por nosso Senhor Jesus Cristo, o vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-nos ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso poder, é nosso salvação. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Omnipotente, é verdadeiramente nosso dever a nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte de Cristo nosso Senhor. Compadecido aos errados caminhos dos homens, dignou-se nascer da Virgem Maria. Com a sua morte na cruz, livrou-nos da morte eterna. Com a sua ressurreição, deu-nos a vida imortal. Por isso, com os anjos santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz: Santo, Santo é o Senhor, Santo é o seu amor. O céu e a terra proclamam a vossa glória, ó Santo das alturas, bendito o reino do Senhor, ó Santo das alturas. Para voluntariamente receber a morte, tomou o pão.
De graças partido, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice, meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e da ressurreição do vosso Filho, nós oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças, porque nos admitiste à vossa presença para vos servir destes santos mistérios. Humilhamente vos suplicamos, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo no só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra, tornai-a perfeita em caridade, e comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo João, e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição, e de todos aqueles que, na vossa misericórdia, partiram deste mundo, admitindo-os na luz da vossa presença. Tenha misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna. Com a Virgem Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo vivem na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, o vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Fieis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai-a muita paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixe-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olhes os nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja. Dai-lhe a minha paz, segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor esteja na unidade. Cordeiro de Deus, que já está cá no mundo e o tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que já está cá no mundo e o tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que já está cá no mundo e o tem piedade de nós. Por isso, os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que é o pecado. Senhor, eu não sou filho de quem queres me amar, mas que és a palavra e seja salva. Thank you.
Ignácio, como Paulo diz a Celeste. Fazei que esta caridade fortaleça os nossos corações e nos leve a servir-vos nos nossos irmãos. Nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, condenado no Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Deus está em nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Espírito Santo. Muito bem. Então vamos fazer a oração, não é? Comenta não. É Júlio. És o Henrique. Então vamos provar aqui o Henrique. O Espírito Santo. É que é bom. É. Obrigado.